Oh, Senhor, ele conhece o pai, ele que muda, ele fala, que muda, ele fala, oh, Senhor, ele conhece o pior para o lugar, oh, Senhor, ele conhece o pior para o lugar, ele que muda, ele fala, Eleva no cenário, ele conhece de forma no cenário. নথে পারে কিন্তু নথে Oh,